Você tá muda. Pronto, agora vocês estão me ouvindo, né? Sim. Eu estou usando o outro som do celular para poder. Então, voltando aqui, nós vimos então que os ângulos, né, eles possuem. Só um pouquinho aqui, gente. Compartilhar com vocês. Nós vamos usar a apostila, tá? Vou tirar essa tela que tá meio esquisitinho. Tá mudando aqui o negócio. Tô pensando, parecendo um fantasma. Vou sonhar à noite com a Pru. Não vou dormir. Eu vou falar, essa Pru tá assustando as crianças, coitada. Com o olho assim, né? Tá esquisito esse negócio. Então vamos mudar tudo aqui. Deixa do jeito tradicional mesmo. Estão me ouvindo? Tranquilo? Então quero que vocês peguem a apostila de vocês. Só compartilhar aqui. Nós vamos fazer junto dessas atividades, tá, pessoal? Eu vou abrir aqui para vocês, para a gente fazer junto. Só pegar aqui a página para vocês já irem abrindo. Matemática, página 136. Página 136. Deixa eu só aumentar aqui, já vou compartilhar com vocês. Então, nós vimos que um ângulo de 90 graus, ele é um ângulo reto. Cadê eu aqui? Ok. Compartilhar aqui agora. Então, página 20. Não. Oh, meu Deus, eu fechei aqui. Página 130. Não, nem sei se é 130, estou falando 130 aqui. Fechei a página. É 136, isso mesmo. Página 136. E aí, o que que a gente vai olhar? Eu quero que vocês observem ao redor, né? O que que nos dá a ideia de ângulo ao redor daí que você está. Próximo aí na sua casa, aí no seu quarto, eu vou dar uma sugestão. Quem aí tem bicicleta? Antes de a gente colocar aqui, porque eu quero colocar a tela para todos. Todos têm bicicleta? Você sabe o que é o quadro da bicicleta? Deixa eu pegar o meu quadro aqui, não é o quadro da bicicleta, é o meu quadro. A bicicleta, ela tem um guidão, né? E ela tem um quadro. O quadro da bicicleta, ela tem mais ou menos esse formato aqui. Deixa eu só fixar esse vídeo. Então, o quadro da bicicleta, ele tem mais ou menos esse formato, né? Não necessariamente assim, mas ele tem como se fosse um triângulo. Cada junção desses cantos, cada canto desse quadro, eu tenho aqui um ângulo. A mesma coisa quando eu olho no meu quarto, vocês estão na sala, no quarto aí, né, na casa. Então, a minha casa, se eu olhasse ela lá de cima, se eu pegasse a casa, se eu fosse um gigante, olhasse assim, eu ia ver, sem o telhado, né, eu ia ver um quadrado, assim, uma caixa, né? E cada caixa, ó, esses cantos da casa,
que nós temos, dá uma olhadinha aí, ó, no canto da sala, no teto. Nós temos também ângulos. Onde mais nós temos ângulos? Por exemplo, no ponteiro do relógio, também posso encontrar os ângulos, e o ponteiro do relógio ainda vai me proporcionar mudanças dos ângulos, né? Então, eu tenho aqui o ponteiro, onde os ponteiros se encontram. Cada ponteiro, ele representa, então, uma semi-reta, né? Porque eles têm um ponto de origem. Na verdade, é um segmento de reta, mas aqui, digamos que... Então, se aqui eu tenho 12 horas, aqui eu tenho 3 horas, aqui eu tenho 6, aqui eu tenho 9. 1, 2, 4, 5, 7, 8, 10 e 11. Então, cada vez que o ponteiro se movimenta, o espaço entre um ponteiro e outro forma também um ângulo, né? Se eu tiver aqui 3 horas em ponto, eu tenho um ângulo de 90 graus. Se eu tenho aqui 3 horas e 10 minutos, eu tenho um ângulo um pouco menor, um ângulo agudo. Digamos que aqui eu tenho, está marcando 3 horas e 50 minutos. Então, esse ângulo entre o 3 e o segundo ponteiro, eu tenho um ângulo muito... Vou colocar aqui primeiro, peraí. Se eu estou marcando aqui 3 horas e 45 minutos, eu tenho aqui, ó, um ângulo raso, né? E aí, conforme for, os ângulos também têm medidas, né? Então, no ponteiro do relógio, eu posso encontrar vários ângulos. Também no quadro da bicicleta e no... nas portas, nas janelas, no chão da casa, no piso, nós temos o encontro de algumas retas e aí o espaço, né? Aquele espaço também é um ângulo. Então, nós temos nós podemos encontrar ângulos em diversas situações do nosso dia a dia, né? E aí eu quero que vocês, então, escrevam nessa questão de número 1, essas situações que nós podemos encontrar. Então, nós vimos da bicicleta, no quadro da bicicleta. Nós vimos também no ponteiro do relógio, né? Os cantos de uma parede, né? O encontro de duas paredes, nós temos também... No encontro de duas paredes, geralmente, não é sempre, tá, pessoal? Mas geralmente tem 90 graus, é um ângulo reto. Mas às vezes a parede pode estar meio torta, meio inclinada, assim, né? O pedreiro, às vezes não fez tão certinho. Ou o terreno também, não é, a medida do terreno não é correta, não é reta, né? A medida não, o ângulo que ele tá, né? E aí a posição do terreno, e aí às vezes... Algumas paredes aqui na minha casa mesmo, no fundo, ela é... A parede do fundo, ela tem um ângulo menor do que 90 graus. Então, ela começa... Ela tem aqui a parede do vizinho e ela vai se fechando. Deixa eu só aumentar aqui para vocês conseguirem visualizar. Então, aqui já não forma um ângulo de 90 graus. Ele é um ângulo menor do que 90 graus, né? Compartilhar novamente aqui. E aí, nessa segunda, tá falando que o ângulo reto tem 90 graus, né? Eu não lembro se eu mostrei para vocês a medida do transferidor. Como que a gente mede, então, os ângulos? Esse aqui eu achei, a apostila trouxe, mas eu achei bem desnecessário. Por quê? Porque a folha do caderno, a folha da apostila, uma folha, né? Uma folha de papel, ela,
essa linha, né, esse lado da folha com esse lado aqui já forma um ângulo de 90 graus. Então, não tem necessidade de você dobrar para formar o ângulo reto. Porque aqui, ó, já tem um ângulo reto, a folha de papel, ó. Então, aqui eu já tenho um ângulo reto que pode ser colocado em qualquer posição. Eu já tinha comentado com vocês isso, né? Eu vou pegar aqui um livro, ó, representando uma folha, um papel. Vou mostrar para vocês aqui, deixa eu só ampliar. Ó, aqui eu tenho um ângulo de 90 graus. Ele pode estar na horizontal com a vertical, mas ele também pode ficar em qualquer uma das posições, que ele continua sendo um ângulo de 90 graus, ó. Em qualquer posição que eu colocar, esse encontro de dois lados aqui vai ter um ângulo de 90 graus. Então, não tem necessidade, isso que eu nem quis fazer por causa disso, tá, gente? Eu achei desnecessário fazer essa dobra. E aí, acho que a gente também não tem necessidade de estar pegando, né, uma folha de caderno, ou vocês podem pegar a própria apostila, e eu quero que vocês observem aí na casa de vocês que situações, que locais, que objetos que possuem um ângulo de 90 graus, um ângulo reto, ó, que tem, que, por exemplo, se encaixaria aqui, ó, eu tenho um cantinho da parede, tá vendo, ó? E o meu livrinho, que tem um ângulo de 90 graus, ó, ele se encaixa perfeitamente aqui. Por quê? Porque o canto da parede tem um ângulo de 90 graus. O meu quadro, vou pegar aqui a parte de baixo do quadro, ó. Na parte de cima, que aqui tá com muita bagunça de professor. Aqui, olha só, se eu tenho na folha um ângulo de 90 graus, o canto da folha, eu encaixo aqui, significa que o meu quadro, o canto do meu quadro, também tem 90 graus. Deixa eu aumentar aqui a tela, que eu acho que vocês não estão me vendo, né? Deixa eu interromper esse compartilhamento, né? Acho que fica mais fácil. Então, olha aqui, ó. Aqui eu tenho, então, um ângulo de 90 graus, né? Que é o canto da apostila, o canto do caderno. Tem 90 graus, uma folha de papel. E aí, se eu encaixar aqui, ó, no canto da parede, aqui tem uma parede, e aqui é o encontro das duas paredes. Se eu encaixar aqui, olha só, deu certinho. Então, essa parede tem 90 graus. A mesma coisa acontece aqui, ó, com o cantinho do meu quadro. Também tenho 90 graus aqui. Deixa eu ver onde, outra situação. Um joguinho aqui, ó, que eu acabei de encontrar, da Sara. A Sara, então, tem um joguinho, uma caixinha, e é o cantinho da caixinha, ó, vou medir aqui, também tem 90 graus, porque, ó, ela se encaixa certinho. E aí, esse ângulo aqui, então, tem 90 graus. O meu apagador, né, ele tem os cantos arredondados, mas, se eu colocar aqui, ó, os dois lados, eles formam um ângulo de 90 graus, ou seja, um ângulo reto. Pode falar, Yuri. Ô, Pro, nessa última aqui, eu coloquei assim, ó, eu coloquei um quadro, uma folha e uma caixa. Isso. Pode falar, Thiago. Ô, prof, também pode funcionar assim, olha. Olha, ai, calma. Aqui eu tenho o meu armário e tenho uma folha. Se eu pôr ele aqui, será que ele encaixa? Se ele tiver um ângulo de 90 graus, sim. Só que você tem que encaixar certinho, encostado, tá? Fala, Regiori. Ele encaixa. Prof, você está mutada e não dá para ouvir nada. Não entendi. Não entendi. Fala de novo. É o quê? Repete. Não dá para ouvir o que você está falando, prof. Você está mutado. Não, eu não estou mutada. Eu estou usando o áudio do celular. Você não está me ouvindo? Prof, não dá para ouvir. Hã?
Tá conseguindo ouvir aí, Yuri? Ô, Pro, eu tô conseguindo ouvir. A gente tá ouvindo. Matheus, tá ouvindo? Todo mundo tá ouvindo. Todo mundo tá ouvindo, Regiane? Tá ouvindo aí, Matheus? Matheus também tá ouvindo. Rafael, tá ouvindo? Sim. Tô. Guilherme, tá ouvindo tranquilo? Tá ouvindo bem? Sim. Guilherme Matos. Eu tô. Tá ouvindo aí, Guilherme Durães e Velasque? Vai tá, poxa. Sim, tô ouvindo bem, só tá... Tava travando, só era antes. Ah, ok. Então, tá todo mundo ouvindo. Regiane, deve ser algum probleminha aí, tá? Como eu já disse, quando todo mundo tá ouvindo mal, é porque o problema tá aqui. Mas quando é só um ou outro, aí é o problema, às vezes é um probleminha na casa da pessoa, né? Pode ser a internet, pode ser alguma coisa no celular, ou no computador. Então, vamos lá, dando continuidade. O meu tá aparecendo a tela e tá aparecendo o microfone desligado, por quê? Porque eu tô usando o microfone do celular. Eu tô com dois aparelhos. E aí, eu tô usando o aparelho, o áudio do celular para poder falar com vocês, que fica melhor do que o do computador, tá bom? Eu acho que quando eu começo a mexer muito, compartilhar a tela, aí o computador começa a dar uma bugada e acaba ficando a voz robótica. Mas vamos lá, vamos dar continuidade então. Compartilhar aqui novamente a tela. E aí, o que você colocou então, Yuri? Você falou aí? Eu coloquei, eu coloquei um quadro, uma folha e uma caixa. Isso. O Tiago colocou que ele, o canto do armário, né, Tiago? O que você encontrou aí com 90 graus? E você, Duda, deixa eu só liberar aqui, peraí. Deixa eu ver se tá liberado aqui. O que você colocou, Duda? Coisas que você observou aí. Prof, a sua voz tá mutada para mim. Gente, eu acabei de explicar. Você tá ouvindo? Não dá para ouvir nada. Ninguém tá me ouvindo aí? Não dá para mim te entender nada. Ah, Yuri. O Yuri quer falar. Tá saindo a voz? Eu tô te ouvindo. Aí, ó, então, todo mundo tá mutado pra mim, a voz. Sim, todo mundo fica mutado. Eu estou usando, eu vou colocar aqui, ó. Vou destacar aqui pra você ver. Eu estou usando o Prof. Dani. Eu tô com dois aparelhos, eu acabei de falar. Eu tô com dois aparelhos e o áudio tá sendo do celular. Tá? Quem está tendo dificuldade para ouvir, está sendo alguma coisa, questão da internet aí. Porque os outros colegas estão ouvindo. Eu estou. Inclusive, está travada aqui para mim a sua imagem. Tá? Isso, qualquer coisa entra e sai. Muito bem. Ótima observação, Regiori. Porque às vezes começa a travar. Se você sair e entrar de novo, ele dá uma resetada e começa de novo, tá? Então, vamos lá. Então, cada um vai colocar o que você enxerga aí, que tem um ângulo de 90 graus, tá, gente? Tem um ângulo de 90 graus. Então, vamos lá para a próxima página. Nós vimos na aula passada os tipos de ângulo, né? E aí, olha só, eu tinha pedido para vocês, eu não sei se vocês fizeram isso, mas eu tinha pedido para vocês destacarem quem tinha o transferidor, para usar o transferidor, e quem não tinha podia destacar da apostila, lembram disso? O transferidor é esse instrumento aqui, esse instrumento para medir ângulos, né? E
Tá ouvindo agora, Tiago? Então, o transferidor, que é esse instrumento que a gente utiliza para fazer a medição dos ângulos, e aí, deixa eu só aumentar aqui a tela para vocês. Não, peraí. Não estou conseguindo aumentar. Aí, pronto. Mas não é isso que eu quero. Ok. Então, vamos lá. Então, vocês destacaram o transferidor do final da página. Quem não tinha, quem tem o transferidor que foi solicitado no material escolar, pode estar usando ele, tá, pessoal? É só para quem não tem mesmo. E aí, a apostila traz um transferidor lá na página 15, ó. No final da apostila, naquelas páginas que tem o amarelo atrás, bem no finalzinho, tem um transferidor que pode ser destacado, tá? Para quem não tem, para poder fazer as atividades e fazer as medições dos ângulos. Então, como eu já tinha explicado na aula passada, o ângulo reto, né, é um ângulo de 90 graus. Então, é um ângulo que... Deixa eu só apagar aqui. Vai estar uma semi-reta ou um segmento de reta aqui e outro nessa direção aqui. Então, ele vai iniciar aqui, né? Então, ele vai estar formando aqui 90 graus, né? Vou tirar o lado de cá, mas ele pode estar tanto para a direita quanto para a esquerda, tá? Então, o que é para você dizer? E aí nós vimos na aula passada também, deixa eu achar meu tanto aqui. E nós vimos na aula passada que os ângulos que são maiores que 90 graus são os ângulos obtusos e os menores são os ângulos retos. E aí eu pergunto para você. Deixa eu ver aqui. E aí eu pergunto, então, para vocês. Esse primeiro ângulo aqui, ele é um ângulo reto? Ou ele mede mais que um ângulo reto? Ou mede menos que um ângulo reto? Como que eu vou fazer para medir o ângulo? A primeira coisa que eu tenho que fazer, eu vou pegar esse transferidor menor para poder mostrar para vocês, porque senão depois vocês não vão conseguir. Aquele lá é muito grande, eu não consigo mostrar de pertinho. Então, aqui, vocês estão vendo essa linha? O transferidor de vocês também tem essa linha, né? Olha aqui para mim, tem gente fazendo atividade e não está prestando atenção aqui. Matheus, Yuri, olha aqui para a tela. Então, tem aqui, ó, essa linha que é o centro, é o meu, aonde eu vou colocar no meu vértice. Então, essa linha, eu tenho que colocar ela bem de encontro com o vértice. Então, eu tenho aqui o ângulo, né? Eu vou desenhar esse ângulo que tá aí na apostila. Eu tenho ali um ângulo, né? E o meu vértice, que é essa linha que tá bem no centro, ó, esse risquinho, o meu vértice é o encontro das duas retas, né? Esse ponto aqui. Vou colocar aqui, ó, bem no meu vértice. E aí eu vou olhar para onde que essa linha está apontando. Para ele ter 90 graus, a linha teria que estar nessa direção aqui. Ela está nessa direção? Não, né? Ela está mais aberta. Então, se ela está mais aberta, ela tem mais de 90 graus. E para cá, ela teria, então, menos de 90 graus. E aqui, ela tem 90 graus. Então, no caso,
Esse ângulo que aparece na primeira questão na questão de número 3 é um ângulo, então, que mede mais do que 90 graus, porque se ele medisse 90 graus, essa segunda reta estaria aqui, ó, né? Nessa direção aqui. Como ela não está nessa direção, deixa eu até desenhar aqui, ó. Então, seria como se ela estivesse... Ué, não é esse aqui, não? Aqui. Nossa, super desenhista, professora, né? Vocês viram. Mas é mais ou menos nessa direção. Eu não sei nem apagar agora o negócio. Agora ferrou. Vamos abandonar essa ideia. Então, aqui no caso, essa opção, né? Esse primeiro ângulo, então, ele mede. Opa, o que eu estou colocando aqui? Mede mais do que um ângulo reto. Essa opção aqui, ó. Então, mede mais do que um ângulo reto, né? Já essa segunda imagem, olha só, se fosse um ângulo reto, ele estaria nessa direção aqui, não é? Vocês não concordam comigo? Que aqui eu tenho 90 graus. Se ele está para baixo, né? No caso aqui para a direita, significa então que ele é menor do que 90 graus. Então, ele mede menos do que um ângulo reto, porque um ângulo reto tem 90 graus. Meu Deus. Gente, espera só um pouquinho, que aconteceu alguma coisa para mim. Para, está aí? Ok, continuando. E esse terceiro ângulo, então, eu tenho aqui, olha a posição dele, ó. Eu tenho ele posicionado em 90 graus. Então, ele é um ângulo reto. Ok? Na questão de número 4, está perguntando o seguinte. Um ângulo cuja medida seja menor do que um ângulo reto e maior que 0 graus é chamado agudo. Já um ângulo cuja medida seja maior que de um ângulo reto e menor que 180 graus é obtuso. Volte à atividade anterior e identifique o ângulo agudo e o obtuso. Então, esse aqui, se ele mede mais do que, se ele é maior que um ângulo reto, ele é agudo ou ele é obtuso? Cadê meus alunos aqui? Deixa eu colocar a tela para eu conseguir enxergar você. E aí, Rafael, o primeiro ângulo, ele é agudo ou ele é obtuso? Ele é obtuso. Por que ele é obtuso? Ele não é reto. Hã? Porque ele é maior ou menor que 90 graus? Porque ele é maior. Maior. E o segundo ângulo, Guilherme? Ele é agudo ou ele é obtuso? Agudo. O segundo ângulo é agudo, exatamente. Por quê? Porque é menor de que 90 graus. Exatamente. Então, como que é chamado o ângulo, o primeiro ângulo é o ângulo A. Porque a gente só tem o ponto A, o ponto de encontro, né? Então, é o ângulo A é obtuso e o ângulo B é agudo, né? Então, escrevam aí. Vocês viram que eu tô chique agora que a gente tem a apostila do treinamento de ontem?
Opa, não pega aqui. É um B contra com esse com acento circunflexo em cima, tá, gente? Então, vamos para a próxima página, página 138. E aí, aqui está ensinando, então, a medir. Então, como eu mostrei para vocês aqui anteriormente, o que, que eu preciso? Primeiro, a gente tem que posicionar o centro do transferidor no vértice do ângulo. O que, que é o vértice? É o encontro das duas retas, né? Então, aqui eu tenho um ângulo. O vértice é esse ponto aqui. Deixa eu só fechar os áudios aqui. Fecharam o áudio, né? Ok. Então, o vértice é esse ponto onde as duas retas se encontram, né? Formando, então, esse espaço. E esse é o espaço que é o ângulo. Então, a primeira coisa que eu tenho que fazer é pegar o meu transferidor, posicionar essa linha, que é o centro do transferidor, no vértice. E aí, eu posicionando essa linha aqui, no outro lado do ângulo, então, a gente vai ver aonde que essa linha, que essa reta está passando, e o número que indicar, então, vai ser a medida do ângulo. E aí é como se fosse uma régua, gente. Tá vendo aqui, ó? Fica entre o 60 e o 70, no caso, né? Você sempre vai iniciar do ponto zero. Você pode olhar aí, dar uma olhadinha no seu transferidor. É, tá acabando o nosso tempo, eu vou deixar isso aí como atividade para vocês fazerem, pra gente corrigir na próxima aula. Então, lá no seu transferidor, você pode observar que a... Você pode observar que o transferidor, ele tem aqui o ponto zero aqui, né? E vai até os 180, porque esse é um transferidor que mede 180 graus. E ele também tem o ponto zero aqui, ó. 0, 10, 20, 30, 40, 50, até os 180 por dentro. Por que que eu tenho essas duas medidas? Porque o ângulo, ele pode estar tanto virado para a direita quanto virado para a esquerda. E aí, se eu for usar ele virado para a direita, eu vou usar, então, a partir do ponto zero, esses números maiores. Se eu for medir um ângulo que está com abertura para a esquerda, eu vou usar o ponto zero, então, que está do lado esquerdo, tá? O que, que é para vocês fazerem? Primeiro é para medir os ângulos. Então, quero que o Yuri meça o ângulo A, o Guilherme meça o ângulo B, o Rafael meça o ângulo G, a Duda meça o ângulo H, deixa eu só ver quem está aqui na aula. Vocês vão medir todos, mas agora eu quero que vocês meçam esse para a gente tentar já fazer durante a aula, tá? Cadê os alunos aqui, meu Deus do céu? Colocar aqui isso. Quem eu não falei ainda? O Guilherme Velasquez vai medir para mim o ângulo J. E aí, quem eu não dei? O Pedro Iori vai medir o ângulo E também, Pedro. E o Matheus, o ângulo F, para a gente confirmar se está certo. Então, pega o transferidor, coloca o centro do transferidor. O centro do transferidor logo no, bem encostadinho no vértice. E vamos ver aonde que a outra linha está passando. Então, uma vai ficar reta com paralela, né? Bem em cima do lado que está inferior, do lado inferior, e a outra, onde ela passar, vai ser o número a medida do ângulo. Fala, Matheus, acho que não vai dar tempo, a gente vai fazer isso na próxima aula, tá? Professora, para eu medir qual?
Pode medir todos, não vai dar tempo da gente corrigir hoje. Na próxima, amanhã a gente faz essa correção. Meçam todos agora, que já está acabando o nosso tempo. Tá bom? Então, todo mundo medindo todos os ângulos. Beijo. Não se esqueça. É, centro do transferidor no vértice e o outro link, aonde a linha passar, no número que passar, vai contando até chegar na medida correta, tá? Beijo. Tchau, tchau. Página 138, fazendo agora.